mamãe tá chegando. Vocês já estão lembrando que tem que entregar uma lembrancinha pra mãe de vocês. Nesse dia especial. É dia das mães, não é dia das cozinheiras, não. Inventa da panela e pano de prato pra vocês verem. Seus irresponsáveis. Compre uma flor, uma lembrancinha pra mãe de vocês.